Primeiro, ele afirma o seguinte, na primeira linha, o vendedor de sucos naturais arrecadou em certo mês uma média de R$ 180, vendendo cada copo por um determinado preço. Eu te pergunto, nesse primeiro momento, você sabe quantos copos ele vendeu? Não. Então, eu vou colocar aqui, no primeiro mês, ele vendeu alguns copos, tá? Por um preço que eu ainda não sei. Então, vamos atribuir valores. Eu não sei quantos copos, eu não sei qual o valor de cada copo, mas eu sei que ele vendeu esse valor e arrecadou R$ 180, certo? Dizer que ele arrecadou R$ 180 é dizer o quê? O produto dos copos pelo preço. A quantidade de copos vezes o preço vai me dar o valor que ele arrecadou. Com isso, eu já tenho a minha primeira função, certo? Aí ele comenta o seguinte, continuando o texto. No mês seguinte, ele aumentou o preço em 50 centavos e vendeu em média 18 unidades a menos, mas a arrecadação foi a mesma. Ele afirma, então, que ele aumentou o preço do produto e vendeu menos, né? O suco foi vendido a mais. Então, se eu disse que meu Y representa o preço, ele aumentou o preço e ele falou que os copos também foram reduzidos. Então, no segundo mês, eu posso descrever a seguinte expressão: número de copos no segundo mês foi reduzido em 18 unidades. Então, eu reduzi e ficou X menos 18. O preço, ele aumentou no segundo mês. O preço é Y. Se ele aumentou, eu vou ficar o quê? Com o valor que eu tinha antes, mais 50 centavos, certo? Porém, a arrecadação ela foi a mesma, R$ 180, certinho? Então, se eu vendi de X menos 18 copos pelo preço de Y mais 50, 0,5, e arrecadei 180, eu posso montar minha segunda expressão. X menos 18, quantidade de copos vendidos, vezes o preço, que foi Y mais 50 centavos. E aí eu arrecadei R$ 180. Tranquilo? Com isso eu já tenho então as minhas duas funções. E aí, meu objetivo na letra A é descobrir o preço do copo, ou seja, eu vou descobrir o valor de Y, certo? E depois a quantidade de copos. Então, vamos descobrir o valor de X e de Y diante dessa situação. Observa que nas minhas duas expressões, todas elas são iguais a 180. Então, eu posso afirmar que essa função é igual a essa segunda função. Então, vai ficar assim. Vou chamar de primeira função, segunda função. Com isso, a função 1 é igual à função 2, porque as duas são iguais a 180, tá certo? Então, vai ficar assim: x vezes y da primeira função é igual a x menos 18 vezes y mais 0,5, tá certo? Da segunda função. E agora é só desenvolver cálculo. Vai ficar xy é igual, aplicando a distributiva, x vezes y, xy, x vezes 0,5, mais 0,5x, menos 18 vezes y, menos 18y, mais menos 18 vezes 0,5, vai dar menos 9. Tranquilo? Certo. Feito isso, eu vou passar o meu xy para o outro lado. E vou cortar, porque se está positivo, vem para cá negativo, vai zerar, correto? Então, eu fiquei com 0,5x menos 18y menos 9, igual a zero. Observa que os três fatores aqui, tá? Da minha função, são divisíveis, tá? Múltiplos, eu posso para poder cancelar esse 0,5. Porque não fica legal a gente trabalhar com decimal. Porém, se você fizesse todo o cálculo, todo o processo em decimal, ficaria bom. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou multiplicar essa expressão por 2, só com o objetivo de facilitar o meu cálculo, tá certo? Multiplicando 0,5 por 2, eu vou ficar com x. 2 vezes 18 vai ficar 36y,
menos 2 vezes 9, 18, igual a zero, certo? Tá, agora o que a gente vai fazer aqui? Eu vou isolar o meu valor de x, tá? Eu tenho que tentar encontrar o valor de x e de y. Aqui, eu vou isolar o valor de x. X é igual a 36y mais 18, correto? Tá, no início, foi dito que x vezes y é igual a 180, certo? Então, bem aqui, eu tenho justamente, se x vezes y é 180, então, no lugar desse x aqui, eu vou inserir 36y mais 18, tá certo? Então, assim, lá da primeira função, você sabe que x vezes y é igual a 180. No lugar de x, eu vou substituir por 36y mais 18, certo? Vezes y, porque somente o x que vai representar de 36y mais 18. Vezes y é igual a 180. Tranquilo? Fazendo a distributiva de novo, y vezes 36, 36y ao quadrado. Y vezes 18, 18y. Como eu já observei, vocês estão estudando esse conteúdo, o que que dá para perceber aqui claramente? Que já vai aparecer uma função de segundo grau. Então, eu já vou passar o 180 para o outro lado. Tá positivo, vem negativo. Você vai encontrar y' e y². Mas esses números estão enormes, então, vamos simplificar, tá? Essa expressão aí. Eu vou dividir os três membros aqui da minha função, tudo por 18. Só com o objetivo de simplificar. Como a prova não tem calculadora, fazer Bhaskara com esse valor vai levar um bom tempo. Então, simplifica a sua expressão. 36 por 18 vai dar 2y, certo? 18 por 18 vai dar y. 180 por 18 vai me dar um valor de 10. Tranquilo? Tá, resolvendo Bhaskara aí. Eu não vou proceder todo esse cálculo não, tá, pessoal? Você vai resolver por Bhaskara, x linhas, x duas linhas, para tentar chegar na resposta. Você vai encontrar um delta igual a 81, tá? E um y linha igual a menos 10 quartos, e um y, duas linhas, igual a 2, certo? Observa bem, você está trabalhando com uma questão contextualizada. Nosso y que a gente encontrou foi o preço, certo? Encontramos y linha, y, duas linhas. Não faz o menor sentido eu ter um valor negativo para preço. Então, esse valor de 10 quartos negativos é dispensado. Então, qual é o preço? O preço que a gente representou lá no início, por y, vai ser R$2. Certo? Se eu já achei y, seguramente eu posso achar o valor de x também. Como eu sei que x vezes y é 180, então, x vezes y é igual a 180. Como meu y vale 2, x vezes 2 é igual a 180. Conclusão, meu x vai valer 90. Então, quantos copos eu tenho? 90 copos. Porque lá no início do meu problema, eu afirmei que os copos eram o valor de x, representados por x. Tranquilo? Diante disso, vamos lá, respondendo as perguntas aí, já que eu já achei os valores necessários. Letra A. Determine o preço do copo no primeiro mês. Qual é o valor do primeiro mês? Lá, quando eu montei minha função, eu disse que o primeiro mês é representado por x. Então, o copo custa R$2. Letra B. O número de copos por dia vendidos no primeiro mês, né? Com quantos copos foram vendidos no número de copos vendidos? Eu já achei, como copos é representado por x, então, tá aqui, foram 90 copos. Certinho? E letra C. Ele fala assim, o número de copos, determine o número de copos por dia vendido no segundo mês.
Ele quer saber a quantidade de copos no segundo mês. Você sabe que o x vale 90. Então, ficou x menos 18. Como x vale 90, 90 menos 18, 90 menos 18, me dando um valor de 72 copos. Esse foi a quantidade vendida aí no segundo mês, certinho? Então, é isso, pessoal.